Bom dia, boa tarde, boa noite aí, pessoal. Vou mostrar aqui essa churrasqueira, essa grelha, para essa área de fogueira aqui que eu tenho. Vou mostrar para vocês, apresentar essa ideia aí, que é bem legal, vai que serve aí para vocês. Como vocês podem ver, aqui é uma areazinha, né? Tem esse lugarzinho para fazer fogueira, com os bancozinhos, as mesas de pedra. A gente faz um fogo aqui, de vez em quando bota algumas coisas nessa grelha, assim como faz uma costela aqui pendurada, estilo costela de chão. Como eu fiz isso aqui foi bem simples, já tinha, né, a área de fogueira simples, simplesmente as pedras em volta. Aqui eu arrumei um cano, que esse, né, assim tem que arrumar, no caso, dois canos, um que entra dentro do outro e fica com pouca folga. Tá vendo? Fica com pouca folga, ele roda, ó. Ela roda assim que eu posso botar lenha, ou então mexer na carne sem que ela esteja, né, em cima do fogo. Eu peguei o mais grosso, no caso, botei lá no chão, chumbei. Ele tá chumbado, né, por causa do calor e tudo mais. E esse daqui que passa por dentro, eu fiz esses furinhos. Tá vendo? Essa é a regulagem de altura, tá vendo? Ele tem uma chave Phillips antiga, eu enfio ela ali. E aí assim eu consigo regular a altura dessa grelha. Esse é um sistema que eu fiz para regular a altura dela. Além disso, tem aqui, né? Tem esses ganchos, aí de acordo com o tamanho da costela ou do frango, do que for, consigo tirar, eu consigo botar esse gancho maior aqui, né? Se a costela for grande, usa só o pequenininho. Se for aquelas costelinhas pequenininhas, aí usa os dois ganchos, né? Tem várias opções aí além daquela lá. Aquela lá eu uso mais, né, assim, para grelha. A grelha só tem aquela regulagem lá de altura, que tem como mexer nesses ganchinhos. Tem como também botar uma corrente e vir pendurando o gancho na altura que você quiser. Mas eu achei assim, bem prático. Tá me atendendo. Aqui, ó. Eu fiz um octógono, é um círculo, né? Só que eu fui fazendo as retas. É um octógono, né? Com 8 lados, com 8 cantos. Isso foi fácil de fazer, eu peguei, desenhei no chão, né, o centro, puxei uma linha assim com 90 graus, aí dividi esses 90 graus aqui, né, botei uma com 45 graus, né, dividi esse vínculo aqui, aí onde cruzava no círculo lá eu fiz uma marquinha, e aí eu medi a distância entre essa marca e essa marca no círculo, e esse é o comprimento dessas cantoneirazinhas. Eu, na realidade, eu não cortei, ela tá tipo que inteiriça, só cortei aqui em cima, né, um vínculozinho assim, e essa parte daqui eu amassei. Então ela tá tipo que essa parte de fora é inteiriça, e por cima tá com esses buraquinhos, né, tá com esses vãos abertos, fechados, aí eu soldei. Ficou bem legal, ficou bem resistente. Uma dica que eu dou: não precisa colocar essa grelhazinha aqui, né? Como vocês podem ver, ela tá brilhando assim porque eu passei óleo, né? Para guardar ela, eu passo óleo para ela não enferrujar, porque aqui não pode pintar. Às vezes a gente bota um bife aí, alguma coisa assim, frango, qualquer coisa, aí não, né? Não pode estar pintado. Mas uma dica que eu dou, tá vendo? Ela tá bem juntinha, espessura aí um pouquinho menos de um dedo, né? Assim, um polegar seria, né? Ela ficou bem pesada. Pode colocar mais afastado sem problema, que é só medir assim, por exemplo, quer botar linguiça, algo assim, mede pelo menos para a linguiça não cair, vamos dizer assim. Eu coloquei nessa posição aqui também, que é na hora de rodar, se tiver com milho, com linguiça ou algo assim que seja redondo, né, ele não sai rodando e cai da grelha, né, que ele fica tipo que calçadozinho aqui. Esse reforçozinho aqui por baixo, né, por causa do peso. Às vezes bota aí, sei lá, uma peça de costela em cima, né, para poder cortar, mexer nela, sei lá, alguma coisa assim, até mesmo para deixar no fogo. Aí tem que aguentar o peso, né? Essa chapa aqui, eu uso ela, nessa chapa aqui, ó, ela tá aqui pro cachorro não entrar aqui dentro, senão ele entra aqui e fica lambendo aí o que cai do óleo, sei lá, restinho
fica procurando alguma coisa para comer. Eu penduro a costela aqui, né, nesse ganchinho. E eu boto essa chapa aqui em cima. Para quê? Para o fogo não pegar direto nela e não queimar. Senão ela fica queimada. E aí não é esse o intuito, né? Eu boto essa chapa aqui, que aí o fogo bate nela e se separa, né? Vem um pouco para lá, um pouco para lá, para cá, para lá. E não pega direto na costela, pega mais, né, da lateral. Então fica igual uma costela de chão mesmo. Assim como a gordura que cai da costela também cai em cima dessa chapa. Pode ver que ela tá até gordurosa, ela é galvanizada, eu não passo óleo nela não. Ela tá assim, é de uso mesmo, né? A gordura vai caindo nela, não cai no fogo, então não dá mais muita labareda. Porque aqui eu também procuro sempre, eu acendo o fogo com essas folhas de palmito, né? Ela seca, ela cai, deve ter alguma por aí. Repara o tamanho do mato não, mas é porque eu tava viajando, cheguei de viagem, não deu tempo de limpar ainda, mas como a gente já fez uma costelinha, eu resolvi mostrar aqui, porque eu vou guardar ela hoje, e aí só sai da próxima vez. Então, eu boto aquelas folhas de palmito para acender o fogo, depois só tronco assim, grande, né, pedaços grandes, que aí além de durar mais tempo, né, fica muita brasa e pouco fogo, então gera muito calor. A piscina também tá limpando, tem chovido bastante esses últimos dias. Mas é basicamente isso aí. Só que foi tudo reaproveitado, como vocês podem ver. Aqui tem uma emendazinha. Esse cano aqui era um pouquinho mais grosso, esse era o que eu tinha aqui em casa. Isso aqui era um corrimão de umas casinhas, de uma casinha aí que eu tinha, que eu tirei. Eu aproveitei esse corrimão aí, que é até um ferro mais grosso, para ficar mais resistente. Os ganchinhos são resto, né, da grelha que eu comprei. Para quem não viu o vídeo desse smokerzinho, esse foi o último que eu fiz, né? Olha só a distância, né? É o mesmo ferrinho daquele lá, mas olha só, deixa eu focar. Tá bem, tá vendo? Eu consigo botar meu dedo entre aqui, ó. Consigo botar o dedo entre esse espaçamento, né, da grelhazinha. Tá vendo onde pegou o óleo? Vamos ver lá na outra. Onde vai pegar o óleo. Pegar esse aqui tá mais juntinho, ó. Pegar nesse aqui, ó. Esse aqui, né, que eu falei. Tá vendo? Esse aqui tá com o óleozinho mais claro. Já pegou aqui na frente do dedo, e esse aqui pegou aqui, que é esse óleozinho mais escuro. É assim, com certeza dá pra ver que esse aqui tá bem mais juntinho do que aquele. É isso aí. Só mostrar aí a ideiazinha, a areazinha de fogueira. Logicamente que isso daqui sai, né? Como eu falei, eu guardo lá na garagem por causa da umidade, para não ficar aqui no tempo. A gente está aqui na região serrana do Rio de Janeiro. O tempo fecha assim bastante, comum. Tem dias que a gente fica aí vários dias. Tem época, né? Tem fases que a gente fica vários dias aí com chuva, chuviscando. Então para ela não ficar no tempo eu guardo lá na garagem, eu tenho espaço. É isso aí, galera. Forte abraço. Tchau, tchau.